noticiário sobre a dengue no Brasil, aqui em Taiwan. A noção da TV está muito baixa. Muito baixa, então não dá para entender o áudio. O áudio em português. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Tchim, tchim, tchim. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscríbete e lascia mi piace, per favore.